Dushan Kevod Malkuto Leolavaed. Bendito seja o eterno, teu reino é para todo o sempre. Shalom Lekulam, shalom a todos os amigos do canal Teshuvah Total. Meu nome é Renato de Prínzio e hoje nós vamos falar mais um pedacinho da Torá. Espero que todos estejam muito felizes nessa semana de Matzot, comendo ainda o seu pão sem fermento, mantendo o fermento afastado do seu lar. Hoje vamos dar continuidade ao nosso estudo semanal da Torá com um pedacinho de um estudo que eu trago para vocês depois desse belo Shabbat que tivemos de comemoração de Pessah e Matzot. Antes de iniciar, eu gostaria de convidar vocês para fazermos a contagem do Omer, né? Essa recomendação maravilhosa que o Eterno nos deu, que o Eterno nos recomendou que fizéssemos todos os anos. Então, vamos iniciar a contagem do Omer. Eu vou ler primeiro a parte em hebraico, né? Abaixo do texto em hebraico nós temos a transliteração, para você acompanhar a transliteração, e depois nós temos aqui nessa coluna a tradução. Então, finalizando a leitura, nós vamos ler a tradução para que todos tenham o conhecimento do que nós estamos transmitindo. Eu vou tirar a câmera, porque ela fica aí atrapalhando a nossa tela. Então vamos lá, vamos acompanhar com laser, vamos acompanhar com laser. Cadê o laser? Sumiu o laser. Aqui. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kidshanu b'mitzvotav v'tzivanu al sefirat haomer. Abençoado sejas tu, Adonai, nosso Elohim, Rei do Universo, que nos santifica nos teus mandamentos e nos ordena sobre a contagem do Omer. Hoje, 21 de Nissan de 5782, já passamos do pôr do sol, hoje vamos ler em hebraico, Hayom Shisha Yamin Laomer, hoje é o dia 6 do Omer. Nós vamos contar até 50, quando será a festa de Shavuot, quando será a entrega da Torá para o povo que acredita no Eterno, o povo que cumpre as mitzvot do Eterno, o povo que tem o Eterno no coração e a sua Torá todos os dias de nossa vida. Então é isso, essa é a leitura do Omer. Vamos então iniciar hoje o capítulo 29, o Shiur 29, a porção 29 desse livro maravilhoso que é a Torá. Hoje eu tomei a liberdade de, fiquei muito emocionado com os estudos do Shabbat, maravilhoso estudo que Moriah Max Felipe nos trouxe sobre os personagens e grupos do primeiro século na terra de Israel, e também pela maravilhosa entrevista, a primeira parte da entrevista do historiador e arqueólogo israelense Davi Balserham. Então, tocado por essa emoção, eu gostaria de trazer para vocês mais alguns estudos envolvendo Yeshua, ou seja, em torno do nosso Mashiach, né? Então, eu quero trazer para vocês hoje, como já trouxe, alguns estudos da Torá
alguns estudos da matemática nos escritos nazarenos. Também tem muita matemática nos escritos nazarenos e são citados vários números aparecem, você já deve ter percebido quando você estudou, quando você leu, que vários números aparecem e são citados muitas vezes só pelos evangelistas e outras vezes são citados por Yeshua. Então, vamos ver um pouquinho desses números, né? O primeiro número que aparece é o número 1, né? Quando Yeshua cita em Matitiar 5,19 e em Matitiar 6,27, qualquer pois que violar um desses mandamentos, por menor que seja, e assim ensinar aos homens, será chamado o menor no reino dos céus. Aquele, porém, que os cumprir e ensinar, será chamado grande no reino dos céus. Ora, qual de vós, por mais ansioso que esteja, pode acrescentar um côvado à sua estatura? Número 2. Ninguém pode servir a dois senhores, porque ou há de odiar a um e amar o outro, ou há de dedicar-se a um e desprezar o outro. Não podeis servir a Elohim e às riquezas. Então, nós temos sempre que olhar a escritura e buscar essa identificação numérica, porque esses números têm um significado muito importante. Então aqui nós temos a dualidade, né? Servir a dois senhores, a dois opostos, né? Tudo tem dois opostos, o ser humano tem a livre escolha para escolher um dos lados, né? Não dá para escolher os dois, ou você serve ao Eterno, ou você serve às suas aos seus prazeres, às suas necessidades, ao seu dia a dia, a tudo o que te afasta do Eterno. O número 3, Yeshua aqui informava aos seus discípulos que em algum tempo, em alguns dias, ele seria afastado do convívio de todos, né? Então ele cita Ioná, que ficou 3 dias e 3 noites no ventre do peixe. Então ele dizia que o Ben-Adam, o filho do homem, ficará 3 dias e 3 noites no seio da terra, né? Que foi exatamente após a morte dele, na tarde em que preparavam o Shabat, né? Shabat que ele faleceu antes do Shabat de Pessah e ressuscitou após o Shabat da semana. Então nós temos aqui uma comparação do nosso Mashiach com Ioná, que ficou 3 dias e 3 noites no ventre de um grande peixe. Então já tinha ali uma profecia, uma analogia com o que viria a acontecer com Yeshua. Número 4. E ele enviará os seus anjos com grande toque do shofar, os quais lhe ajuntarão os escolhidos desde os 4 ventos, de uma a outra extremidade dos céus. Número 5. Então o reino do céu será semelhante a 10 virgens, que tomando as suas lâmpadas, saíram ao encontro do noivo. 5 delas eram insensatas e 5 prudentes. Então aqui nós já vemos que vamos ter o número 10 mais à frente, também citado nesse mesmo verso. Porque assim como um homem que, ausentando-se do país, chamou os seus servos e lhe entregou os seus bens. A um deu 5 talentos, a outro 2 e a outro 1. Né? Nós não citamos lá atrás, mas aqui há novamente a menção a 2 números. A cada um segundo a sua capacidade e seguiu viagem. O que recebera 5 talentos foi imediatamente negociar com eles e ganhou outros 5. Né? Então, essa é a parábola dos talentos, em que aquele que se dedica, aquele que se esforça por cumprir as determinações do Eterno, é agraciado. Então, aquele que mais tem, mais vai receber. Aquele que mais está próximo do Eterno, mais vai receber. E aquele que pouco tem, até o pouco que tem, lhe será retirado.
Número 6. Em verdade vos digo que muitas viúvas havia em Israel nos dias de Eliarro, quando o céu se fechou por 3 anos e 6 meses, de sorte que houve grande fome por toda a terra. Ah, nós temos aqui também o número 3. Número 7. E Yeshua lhe disse: não te digo que até 7, mas até 70 vezes 7. Tende cuidado de vós mesmo. Se teu irmão pecar, repreende-o. E se ele se arrepender, perdoa-lhe. Mesmo se pecar contra ti 7 vezes no dia, e 7 vezes vier ter contigo dizendo: arrependo-me, tu lhe perdoarás. Então, mostrando que devemos sempre perdoar, mesmo que a pessoa volte a cometer o erro, né? O juiz é o eterno, nós não podemos julgar nunca, né? Então, nós devemos sempre perdoar, porque se ele erra, ele vai se entender com o eterno. Não é você, não sou eu que devemos julgar. Perguntou, pois, Yeshua: não foram limpos 10? E os 9, onde estão? Aqui mostrando a falta de agradecimento daqueles que foram curados pelo nosso Mashiach, né? 10 pessoas foram curadas e 9 demandaram, somente 1 ficou para agradecer. Nós devemos agradecer sempre, todos os momentos, todas as benesses que recebemos do Eterno. O número 10 também aparece várias vezes, né? O número 11, né? Igualmente, cerca da hora 1/10, saiu e achou outros que lá estavam e perguntou-lhes: por que estáis aqui ociosos o dia todo? Nós temos o número 12 aparecendo, e depois o número 12, nós vamos para o número 18, ou seja, o número 13 não aparece, o 14 não aparece, o 15, o 16 e o 17 também não aparece nos escritos nazarenos, nos evangelhos, nas Besorot, né? O nome Besorot é traduzido como evangelho. Eu não vou ler todos porque são muitos e aí a gente vai extrapolar o nosso tempo, né? Número 30. E outra caiu em boa terra e deu fruto, 1 a 100, outra a 60 e outra a 30. Então nós temos aqui o número 100 e o número 60. Um certo credor tinha 2 devedores, um devia-lhe 500 dinheiros e o outro 50. E ele respondeu: 100 medidas de azeite. Disse: toma a tua obrigação, e assentando-te, já escreva 50. Depois nós temos os 60. E outra caiu em boa terra e deu fruto, 1 a 100, outro a 60 e outro a 30. E Yeshua lhe disse: não te digo que até 7, mas até 70 vezes 7. Nós já vimos essa frase quando falamos do número 7. Então aqui é quantas vezes devemos perdoar, né? Devemos perdoar 70 vezes 7. Depois nós vamos comentar um pouquinho esses números, qual o significado desses números, o que eles nos trazem matematicamente, né? Então, vamos hoje fazer só um pequeno estudo, porque a análise é muito profunda. A análise, ela é quando a gente começa a estudar esses números, eles vão crescendo, eles vão trazendo mais e mais informações a cada instante que a gente olha esses números, né? E também nós temos o número 99, o número 100, já citamos algumas vezes. Depois nós temos o número 500. Um certo credor tinha 2 devedores, um devia-lhe 500 dinheiros e o outro 50. Depois nós temos o número 4.000, o número 5.000, já dito por Yeshua. E Yeshua, percebendo isso, disse: por que arrazoais entre vós por não teres pão, homens de pouca fé? Não compreendeis ainda, nem vos lembrais dos 5 pães para os 5.000 e de quantos cestos tomastes? Nem dos 7 pães para os 4.000 e de quantos cestos levantastes? Então aqui nós temos
aquele momento em que Yeshua está fazendo um sermão a todos que estavam no monte, ouvindo seus ensinamentos, e percebeu-se que não tinha alimento para todos, não havia dinheiro para comprar alimento, e ele então pega 5 pedaços de pães e dois pequenos peixes e dá um pedaço de cada pão e um pedaço do peixe para todos, e ainda sobram 12 cestos cheios dos pedaços, né? Uma clara alusão aos 5 livros da Torá e às 2 tábuas com as 10 das palavras do Eterno, que nós devemos estudar em pequenas porções, e essas porções elas vão nos trazendo a cada leitura mais e mais ensinamentos, e quanto mais a gente come, quanto mais a gente se alimenta desse ensinamento, mais e mais sobra, né? Então nos fartamos e temos ainda para distribuir para todos. Depois nós temos os 10.000 talentos, né? E novamente, e finalizando aqui os números citados nas Bessorotes e citados por Yeshua, é o número 20 mil. Qual é o rei que, indo à guerra pelejar contra outro rei, não se assenta primeiro a tomar conselho sobre se como 10 mil pode sair ao encontro do que vem contra ele com 20 mil? Ou seja, como você, com humildade, em minoria, você vai enfrentar um inimigo muito maior, muito mais poderoso. Então você deve primeiro se aconselhar com o Eterno, se relacionar com o Eterno de forma que ele vai estar do teu lado, como a gente viu em várias batalhas que acontecem no Tanar, né? Sempre o Eterno, e mais recentemente, no último século, junto ao povo de Israel, que em vários momentos foi agredido e o Eterno estava a seu lado, ajudando a vencer grandes, violentos, uma violência muito grande de agressores. Então, como podemos colocar esses números todos numa tabela? E aí, essa tabela é realmente uma tabela, ficou apertada, mas vocês vão receber o PDF depois e vão poder olhar com calma, analisar com calma. Aqui nós temos o número o total de números que aparecem nos Bessorotes, nos Evangelhos. São 36 números que aparecem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 18, 29, 30, 38, 40, 46, 50, 60, 70, 80, 84, 99, 100, 153, 200, 300, 500, 2.000, 4.000, 5.000, 10.000 e 20.000. São 36 números que aparecem, e temos alguns números especiais. O número 1, que é citado pelos 4 evangelistas, Mateus cita 21 números. Marcos cita 21 números também, Lucas cita 26 números, e Yohanan, João, cita 22 números, e Yeshua cita 24 números, ou seja, 4 vezes 6, né? 6 é o número do homem. Então, nós temos aqui 6 vezes o número do homem, e Yeshua cita 4 vezes o número do homem, 4 sendo o número de letras do tetragrama. E nós vemos que alguns números que estão aqui em vermelho é um número que somente um evangelista citou. Por exemplo, o 14 só é citado por Mateus. Lucas só cita o 18, o 500 e o 20 mil. Marcos cita apenas o 2.000, diferentemente dos outros, né? E Yoshua cita o 38, o 46 e o número 153, que é um número que a gente já usou muitas vezes lá quando estudou as 10 das palavras. É um número que
já citamos várias vezes em vários cursos aqui no canal, vários Shiu, nós apresentamos esse número maravilhoso, o número 153, que poderíamos fazer uma sessão de estudo apenas só com esse número. E é interessante que o menor número que não aparece aqui nas Besorot é o número 13. O número 13 não aparece nessa Besorot. Aparece o número de 1 a 12 e depois já pula para o 14. E o número 13 é um número interessante, porque ele é um número primo e é metade da gemátria do tetragrama, do nome Adonai, que tem o tetragrama 5 mais 6, 11 mais 5, 16 mais 10, 26, um número que nós já conhecemos, sabemos de cor, né? Já conhecemos muito esse número, essa gemátria, e o menor número que não aparece é justamente a metade desse valor. Depois, se a gente lembrar lá da Torá, todos os números da Torá que aparecem, o menor número que não aparece é o 43, aparece do 1 ao 42, e números superiores ao 43, 43 também é um número primo, e é metade da gemátria do Criador, Elohim. 40 mais 10, 50, 55, 85 com Lamed, 86 com o Aleph. Então nós temos aqui metade do nome do Eterno aparece, não aparece nas Besorot, nos Besorot, e a metade do nome Elohim não aparece na Torá, são os menores números, né? E o que, que isso traz para nós? Certamente muito mais coisa do que eu vou apenas vislumbrar aqui para vocês, né? Por exemplo, 13 vezes 86 dá 1118, né? Um número muito interessante, né? Fazendo a redução para dois dígitos, nós temos o número 2. E 26 vezes 46, ou seja, a metade aqui do número que não aparece nas Besorot vezes o nome Elohim, dá 1118, e o nome, a gemátria do nome do Eterno, vezes a metade, ou vezes a metade de Elohim, dá 1118. E o que, que é 1118? 1118 é a gemátria de uma frase maravilhosa, de uma frase que nos é apresentada por Moshe, no capítulo 6 de Devarim, verso 4, uma frase que a gente deve citar três vezes ao dia, né, guardando dentro do nosso coração essa mensagem que essa frase nos traz. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Ehad. Ouve Israel, Adonai é o nosso Elohim, Adonai é um. Então, nós vemos que tanto nos Besorot quanto na Torá nós temos uma relação do número ausente com a gemátria dessa maravilhosa frase, dessa oração que nós devemos nos lembrar pelo menos três vezes ao dia. Então, eu quero deixar com vocês essas ideias, certamente aqui a gente pode aprofundar um pouco mais. O objetivo é simplesmente mostrar que existe muita matemática na Torá, existe muita matemática nas Besorot, e isso foge da capacidade daqueles que escreveram esses maravilhosos livros. Então nós temos que entender que essas mensagens repletas de matemática não podem ter sido elaboradas por pessoas que simplesmente sentaram para escrever esses maravilhosos livros, né? Então, quero trazer ainda mais algumas provas de que esses números que Yeshua citou, que ele usou, não são escolhas aleatórias, não são números que simplesmente estão aí sem nenhum significado. Então, por exemplo, o número 70 vezes 7, não te digo que deves perdoar teu irmão até 7, mas até 70 vezes
7, né? Então, por que que isso não foi por acaso? A gente já viu na profecia de Daniel, capítulo 9, que Adonai promete perdoar seu povo após um período profético de 70 semanas, 70 vezes 7 semanas, né? Então, por que nós vamos ver no estudo desse Shabat, nós vamos ver no estudo desse Shabat o Iôvel, nós vamos ver o estudo que nos mostra o descanso da terra a cada 7 anos. Então, o povo deixou de cumprir esse descanso e por isso teve um castigo, né? E o Eterno perdoa 70 vezes 7 vezes, né? 70 vezes 7 semanas perdoa o seu povo, perdoa o povo que o acolheu. Os números 100, 60 e 30, né? Então, nós estamos falando aqui da semente que caiu em boa terra e deu fruto, um a 100, outro a 60 e outro a 30, né? Por que que isso não é um acaso? Por que que isso não é obra do acaso? Bom, nós podemos lembrar lá da Torá, né, do livro de Bereshit. Três coisas aconteceram com esses números. Por exemplo, Abraão, quando tinha 100 anos, teve o seu filho Isaque, né? Isaque nasceu quando ele estava completando os 100 anos. E Isaque não tinha filhos, rezou ao Eterno, e aos 60 anos ele teve dois filhos gêmeos, Esav e Yaakov, né? Yaakov, que viria a receber o nome de Israel. E Yaakov teve um filho que ele mais amava, seu filho Yosef, começou a trabalhar como vice-rei, recebeu a honra de ser vice-rei após a leitura do sonho do faraó aos 30 anos. Então nós temos aí uma citação de Yeshua que nos remete à Torá, nos remete ao livro de Bereshit. Então, uma caiu em boa terra e dava fruto, um a 100, outro a 60 e outro a 30 por um. E quando os Shelihim perguntaram a Yeshua o que queria dizer isso, ele diz que o que foi semeado em boa terra, esse é o que ouve a palavra e a entende e dá fruto, e um produz 100, outro 60 e outro 30. Então aqui é novamente Yeshua, numa parábola, explica para todos que é aquele que ouve a Torá, aquele que estuda a Torá e a pratica, né, é a semente que cai em solo fértil, é a semente que vai produzir muitos resultados. Também ele cita: Eu sou a videira verdadeira e meu pai é o viticultor. Toda vara em mim que não dá fruto, ele a corta, e toda vara que dá fruto, ele a limpa para que dê mais fruto. Eu sou a videira, vós sois as varas. Quem permanece em mim e eu nele, esse dá muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Nisto é glorificado meu Pai, que deis muito fruto, e assim serei meus discípulos. Então aqui Yeshua não está falando dele, mas ele está falando da Torá. Aquele que segue a Torá, aquele que permanece na Torá, e a Torá vai permanecer nessa pessoa então vai dar muito fruto, né? Vai alcançar muito dentro do reino do Eterno. Toda vara em mim que não dá fruto, ele a corta, e toda vara que dá fruto, ele a limpa, para que dê mais fruto. Então, 30, uma deu 30, outra deu 60, e outra deu 100, né? Muito fruto. Aquele que estuda dia e noite a Torá, aquele que pratica a Torá em todos os instantes da sua vida, é esse que vai dar muito fruto, que vai dar um para 100. E o terceiro, 7 cestos e 12 cestos no milagre da multiplicação. A verdade, aqui eu vou corrigir para vocês, porque não se trata de multiplicação, não houve multiplicação de pães, mas houve, na verdade,
uma divisão, uma distribuição dos pães, né? Então todos os cinco homens comeram e se fartaram. E dos pedaços que sobejaram, levantaram 12 cestos cheios, né? Isso foi no primeiro evento. No segundo evento, nós temos que 4 mil homens comeram e se fartaram. E do que sobejou os pedaços, levantaram 7 cestos cheios. Então, esse acontecimento dessa distribuição de pães, de pedaços de pães, de pedaços de peixes, é muito interessante, porque ela envolve dois números muito importantes, o número 7 e o número 12, que tem uma importância muito grande na Torá, né? E esse evento, né, esses dois eventos, eles, além da ressurreição de Yeshua, né, ele é o único evento que todos os quatro evangelistas narraram, né? Porque nós temos que os evangelistas, em um deles, ele cita uma passagem, outro cita outra passagem, enfim, nós temos algumas passagens que têm uma pequena variação, mas esse evento aqui é citado em todas as quatro, né? Então, no final da primeira distribuição de pães, Yeshua usou 7 elementos, 5 pães e 2 peixes, ou seja, esses 5 pães são, na verdade, os 5 livros da Torá, e os 2 peixes são as 2 tábuas, né? Então, e o que sobra são as 12 tribos de Israel, ou seja, são todos aqueles que amam o Eterno, todos aqueles que cumprem os seus mandamentos, as suas mitzvot, né? E na segunda distribuição, ele usou 7 pães e alguns peixes, e no final sobraram ainda 7 peixes. Então nós temos aqui a relação de números 7 e 12. Yeshua iniciou sua missão aos 30 anos, após 12 anos de silêncio. Nós temos 18 anos em que não há citação do que acontecia com Yeshua, né? Então aparece aquele momento em que ele está na sinagoga aos 12 anos, que seus pais vão embora e esquecem dele para trás, né? Por certamente envolvidos lá com mais os irmãos de Yeshua e todo o grupo que estava voltando para Nazaré, e Yeshua fica, né? E que esse evento, então, é o que a gente cita como a primeira menção do Bar Mitzvah, né? O menino de 12 anos, ele vai à sinagoga mostrar o seu conhecimento de Torá, ele vai conversar com o sábio sobre a Torá. Então, a partir desse momento, desses 12 anos, até os 30, a gente não tem nenhuma informação do que se passava com Yeshua, né? E isso não foi um acaso, porque essa idade de 30 anos é a idade em que os Parush começavam a ensinar, é a idade que os Parush tinham autorização para ensinar. E no santuário era a idade em que os Kohanim, né, passavam a trabalhar, passavam a administrar. Isso é tão significativo que no livro de Bamidbar, no capítulo 4, nós temos 7 vezes a citação dos 30 e dos 50. Então, da idade de 30 anos para cima até os 50, será todo aquele que entrar nesse serviço para fazer o trabalho na tenda da congregação. Então, nós temos isso aqui repetido, não uma nem duas vezes, mas 7 vezes, mostrando a importância dessa idade em que Yeshua começa a ensinar, né? E 30 por 18 dá um número 1,666, é um número muito próximo da razão áurea, né? Daquele 1,618 que a gente já discutiu algumas vezes quando estudamos o número Fi, lá na, por exemplo, no estudo do pedacinho lá de Noar. Então, aqui não é um número exato, mas é muito próximo do número que dá a razão áurea, né? E 50 e 80 também
é citado no livro de Lucas, capítulo 6, versículos de 5 a 7. E 80-50 também não acontece por acaso, porque também é um número muito próximo da razão áurea, 1,6 e mais alguma coisa, né? Diferente do 1,618, mas muito próximo. E o número 550? Um certo credor tinha dois devedores, um lhe devia 500 dinheiros e o outro 50. E por que não é uma obra do acaso? Quando Yeshua fala sobre o perdão nessa palavra e cita esse número 550, ele nos traz a lembrança de um evento que aconteceu na reconciliação de Esav e Yaakov, né? Lá atrás, em Bereshit, quando Yaakov retorna para a terra dos seus pais, ele tem medo, tem receio que seu irmão vá agredi-lo, vá fazer algum mal contra ele, contra sua família, e ele então manda presentes, né? Ele manda presentes para o irmão para tentar demover o irmão da sua ira. Então, ele manda 200 cabras, 20 bodes, 200 ovelhas, 20 carneiros, 30 camelas, 40 vacas, 10 touros, 20 jumentas e 10 jumentinhos, que soma exatamente os 550. Então, nós temos novamente aqui uma parábola em que faz menção, Yeshua traz menção a um evento, né, um evento de perdão, de reconciliação que acontece com dois irmãos lá no início do livro, lá no meio, né, quase no meio para frente do livro de Bereshit, que é justamente o encontro de Esav e Jacó, né, depois de tantos anos que Jacó e Esav ficaram afastados, eram inimigos. Esav foi inimigo de Jacó a vida toda, mas nesse momento eles confraternizam, eles se tornam amigos, eles passam a conviver durante algum tempo, né? Então, chegamos no número 153, que é um número muito interessante, né? Entrou Shimon Kefa no barco e puxou a rede para a terra, cheia de 153 grandes peixes, e apesar de serem tantos, não se rompeu a rede. Esse texto é citado em Yohanan 21, capítulo 21, verso 11, João, Evangelho de João. Ele cita no momento após a ressurreição de Yeshua, e que ele caminha pela praia do Mar da Galileia, né, e os Shalihim estão pescando à noite, pela manhã já, pescando, e jogam a rede de um lado do barco e não pegam nada. Então ele pergunta lá da praia: está pescando alguma coisa? E eles dizem que não. Então ele manda jogar a rede do outro lado. Jogue do outro lado. E os pescadores falam assim: poxa, mas se não está dando de um lado, como é que vai dar do outro, né? Não tem sentido, não tem lógica. O barco estaria em cima do cardume e o cardume estaria andando embaixo do barco de qualquer maneira. Mas ele estava ali ensinando a seus Shalihim um grande ensinamento, né? Que quando as coisas não vão bem de uma maneira, você deve tentar uma outra. E essa outra nós vamos ver do que se trata, né? O número 153 é um número triangular. Né? Eu vou explicar para vocês o que é um número triangular. E ele é exatamente triangular do número 17. 17 é a gemátria da palavra Tov, bom. É um número que é muito significativo relacionado às 10 palavras do Eterno, os 10 mandamentos, conhecido como os 10 mandamentos. Então, o número 153 é exatamente a soma dos valores das 12 primeiras letras, das 10 das palavras, Anohi Adonai Elohei, né? Anohi Adonai Eloheiha,
são as 13 primeiras letras, mas as 12 primeiras nos remetem às 12 tribos e também aos 12 Shalihim de Yeshua. Então, para quem perdeu, nós temos aí no canal alguns estudos anteriores, alguns estudos que já trazem essa discussão desses valores, da importância desse número 153. Então aqui Yeshua está dizendo, se você está tentando fazer as coisas de um jeito, né, e não está conseguindo resultado, lembra-te das 10 das palavras, cumpra as 10 das palavras, siga a vida com as 10 das palavras no teu coração, porque dessa maneira você vai ter sucesso. Então lembre sempre do número 153, né? O número 153 é a nossa lembrança das 10 das palavras, né? As 10 das maravilhosas palavras que o Eterno vai nos entregar daqui a 50 dias, né? Daqui 50 não, que nós já estamos mais um pouquinho à frente, nós já estamos no sexto dia, daqui a 44 dias nós receberemos as 10 das palavras no Monte Sinai. Então é muito importante essa relação entre o 156, 3 e o 17. Né? E o que, que é um número triangular? Um número triangular, por exemplo, se você tem uma pequena bolinha, né? Você tem um. Se você somar duas bolinhas, na linha de cima colocar duas bolinhas, você tem três bolinhas formando aqui nessa linha duas, duas e duas. Isso é um número triangular, forma um triângulo. Se você colocar três acima, você tem três aqui, três aqui, três aqui. É um número formando um triângulo, então é o número 6. O 4 é o número 10. O 5, o número 15. E assim você vai formando os números, né? Sempre acrescentando uma bolinha, e você vai ter um triângulo que a gente chama de um triângulo que tem três lados iguais, ou então um triângulo equilátero. Né? Então aqui nós temos 17 bolinhas nessa linha, 17 bolinhas nessa direção e 17 bolinhas nessa direção. Né? Então aqui a primeira tem um, depois tem três, depois tem seis. Né? Seis é um número muito fantástico, né? Porque a soma de 1, 2 e 3 é exatamente o produto de 1 vezes 2 vezes 3, então é um número chamado de número perfeito. Né? Então é muito interessante esse número. Depois nós temos o 10, o 15, o 21, o 28. Né? O 28 é um número triangular e é um número que é de letras que existem na primeira frase de Bereshit, né? Bereshit bara Elohim et ha-shamayim ve-et ha-aretz, tem 28 letras. Então, isso é muito significativo, é um número triangular. Então, os números triangulares, eles têm uma beleza especial. E o 17 é um número triangular, então se você somar todos os números até 17, você vai ter o número 153. Então, Anohi, Adonai, Elohei está relacionado com Tov, ou seja, os 10 pronunciamentos, as 10 das palavras, é bom. Né? Então, é bom que a gente tenha sempre as 10 das palavras no nosso coração. Né? Então, lembrar sempre dos 10 pronunciamentos, das 10 das palavras. Né? Então, isso o que eu gostaria de mostrar hoje para vocês, um pequeno estudo do que nós temos de números, né, nas Bessorot. Né? As Bessorot, elas nos trazem muitos números, aqui apenas uma ilustração, né, para nos mostrar a bondade, o grande pastor que foi Yeshua, estão mostrando para a gente um grande ensinamento da Torá e em todas as suas falas, em todos os números que ele nos apresenta, ele nos traz muitos ensinamentos. Né? E a gente tem que sempre lembrar que as frases dele, apesar de que
citavam para todos palavras que hoje muitos interpretam, né? Durante esses 2000 anos, muitos interpretaram de forma errônea, né? Pensando que é Yeshua quem salva. Na verdade, ele sempre estava nos mostrando o caminho da Torá, nos mostrando que quem tem sede, venha a mim e beba. Não é a mim, Yeshua, mas é a mim, Torá, porque ele representava a Torá e ele nos trouxe a Torá plenificada. Então, ele sempre quis nos mostrar a importância de estudarmos a Torá, de praticarmos a Torá, sempre que a situação estiver ruim, não estiver dando certo, a gente voltar para a Torá. Então, mais uma vez, as relações matemáticas, os números que aparecem, servem apenas para uma validação. O que a gente precisa é aceitar a palavra, aceitar esses ensinamentos, praticar esses ensinamentos. Não adianta saber esses números todos, não adianta saber essas relações todas, o que significa cada número, o número triangular. Tudo isso é muito interessante para a gente se conscientizar de que esses ensinamentos não são ensinamentos tirados da cabeça de pessoas que se sentaram e escreveram os livros, não. Esses ensinamentos vêm do Eterno, esses ensinamentos nós precisamos entender que esses ensinamentos, com essa matemática, mesmo na matemática simples que está embutida, não era algo que aqueles jovens pescadores ou aqueles jovens pastores poderiam ter colocado, né? Porque mal e mal sabiam ler direito, né? Então, eles foram aprendendo com o tempo, eles certamente não teriam condições de escrever tudo isso, colocar todos esses números relacionados dentro desse texto, né? Então, eu quero agradecer a vocês pela participação, pelo acompanhamento desses estudos que nós fazemos. É sempre muito gratificante, porque quando preparamos, a gente acaba descobrindo coisas novas, relações novas, né, ensinamentos que estão aí, que a gente não prestou atenção um pouquinho antes, né, e que são muito importantes. E muitos desses slides, então, eu tirei de um trabalho magnífico do Moacir Júnior, lá de Maranhão, né. Ele há muitos anos estuda toda a aritmética, toda a matemática envolvida com as escrituras, um trabalho hercúleo, né? Na verdade, um trabalho muito intenso, muito detalhado. Então, são milhares e milhares de slides de PowerPoint que ele preparou ao longo de muitos anos. Então, um trabalho fantástico. Eu pedi licença a ele para pegar alguns materiais que eventualmente trago para vocês, mas aqueles que quiserem conhecer um pouquinho mais desse trabalho, procurem lá no site dele, na internet, né? Ele não produz vídeos, ele não produz YouTube, mas ele traz muitos ensinamentos. Quero então passar para vocês a nossa programação semanal, né? A programação semanal, vocês têm durante a semana três encontros, né? Nós temos o primeiro encontro na terça-feira, momento do hebraico, um aprofundamento dos ensinamentos do hebraico que estão muito bem apresentados numa série, numa lista de uma playlist. Eu sempre confundo o playlist com a lista de vídeos, né? Eu gosto muito de usar o português, e toda vez que vem o inglês eu me enrolo. Mas vamos lá. Então, nós temos uma playlist aqui de hebraico para principiantes, que você pode aprender muito bem o hebraico. E todas as terça-feiras, Moré Marcos Felipe, diretamente de Feira de Santana, nos traz aí um aprofundamento, um detalhamento de um, dois, três versos
da Parashá Shavua, da porção da semana, em que ele nos explica detalhes, não só gramaticais, mas também muita história, né? Quem conhece Moré Marcos Felipe sabe que ele gosta de ensinar, tem uma bagagem muito grande e ele tem prazer em nos ensinar. Então, é muito bom a gente acompanhar o momento do hebraico todas as terças-feiras às 19 horas. Nas quartas-feiras nós temos os atos dos emissários, Maasei Shliachim, com Moré Haimson Correia, que também tem um grande conhecimento de toda a escritura, do Tanar e dos escritos nazarenos, então nos traz aí grandes ensinamentos. Agora a gente está estudando o capítulo 3, né? Capítulo 3 é muito, muito interessante, dos atos dos emissários, as cartas que foram escritas por Lucas, né? Então, nos traz aí grandes ensinamentos, desmistificando muitos ensinamentos que nós tínhamos aprendido errado, por interpretações de várias pessoas que nos passaram ensinamentos errados. Na quinta-feira nós temos o pedacinho da Torá comigo, né, onde eu trago aí algumas ideias um pouquinho diferentes aí do contexto da escritura, mas sempre abordando a escritura, abordando a Torá, abordando os escritos, né, sempre mostrando aí alguma outra relação que não está diretamente no texto da Torá. E no Shabat, né, no maravilhoso Shabat, nós temos no Kabbalah Shabat, ao pôr do sol da sexta-feira, que a gente começa sempre às 18, né, o pôr do sol agora, que na região sul já é antes das 18, mas a gente mantém às 18 horas o Kabbalah Shabat, no sábado Shaharit às 10 horas, e no sábado à tarde o Arvit. E nessa semana, então, nós teremos o Moré Haimson, que vai nos trazer essa Parashá Aharei Mot, né? Então, é esse o que eu queria trazer para vocês. Agradeço muito a participação de todos, né? Se tiverem alguma dúvida, alguma curiosidade, se quiserem me mandar algum tema para que a gente possa discutir, para que a gente possa aprender, para que a gente possa desenvolver e trazer para vocês, eu agradeço se mandarem para o e-mail que está aí na lista, na relação da paraxá, do shiur. Às vezes as palavras somem. E também pelos comentários, né? Agradeço muito a participação de vocês, né? E hoje eu gostaria de colocar para vocês uma música do Harpa Varim, né? Nessa dupla maravilhosa. Eu descobri aí no, no nesses provedores de música da internet, né? Que eles têm uma série de músicas brasileiras gravadas em hebraico, né? Música popular, música de Chico Buarque, música de vários autores brasileiros, né? E inclusive de muitas músicas fantásticas, né? Infelizmente não tem tradução. Quem sabe um dia a gente possa traduzir, né? Mas é muito interessante você buscar aí nesses aplicativos de música a dupla Harpa Varim. Ele já tem aí, eu acho que uns 40 anos, produzindo muita música boa, né? Então, hoje eu vou deixar com vocês a música Matot Atapuar.